Salve galera, que é Antox, mais um vídeo testando aqui dessa vez, galera, do Crossy Road Castle, um jogo aqui que recebeu desenvolvedora, essa daqui é a versão de PlayStation 5. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem, e é isso aí, vamos lá. Bem galera, isso aí fazendo um teste drive aqui desse Crossy Road Castle. Eu achei um jogo interessante, assim, bom para se passar o tempo. Se você gosta de um jogo de plataforma assim para se desafiar, até mesmo para jogar com os amigos, está mais recomendado. Lembrando, essa daqui vai ser no PlayStation 5. Eu vou deixar o link para vocês na descrição se vocês se interessarem em comprar. É o tipo de jogo até que eu jogaria no Steam Deck, até ele também tem cara de Nintendo Switch, se você quer passar o tempo. E é isso aí, galera.
Agradeço ao desenvolvedor por ter mandado a chave. Quem tiver aí nos quer deixar aquele like lá e compartilhar pra gente pra dar aquela força assim se você for inscrito. É, caso queira ajudar o canal, tem sistema de membros. Ele também valeu demais. E é isso aí. Nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!